Tatiane. Oi, gente, não me arrasa, eu vim aqui aproveitando que eu estou trabalhando e eu estou utilizando essa nova extrusora que a Morequinha mandou para mim, a Sueli Cavalcante. E vou estar testando ela. Tá? Coloquei a massa aqui dentro. Coloquei o disquinho que eu quero. Fechei, vamos ver, gente. Vamos testar aqui. Vamos ver. Ai, gente! Olha isso, ó. É até exercício, ó, pra gente ficar com a mão forte. Muito top, muito legal, ó. Tá indo direitinho. Eu gostei. Acabou. Ó, chegou ao final aqui, ó. Tirou. Eu coloquei esse disquinho aqui, ó. Que é para acabamento, né? De pote, a gente só gira, ó. E fica o trançadinho. Só girar, deixa eu baixar um pouquinho o celular aqui. Ó. Gira assim, ó. Dá para acabamento de pote, acabamento de bolo, fake. Peraí, bonito. Ó. Testado e aprovado, tá bom? Quem quiser adquirir, só entrar na página da Morequinha aqui no Facebook, tá bom? Ou chamar ela em box. Sueli Cavalcantilha da nossa Mari Moreca. Ai. Beijo, gente. Fica com Deus, não me arrasa. Fui.